Oi, gente, tudo bem com vocês? E é Miauzinho, tudo bem, Miauzinhos e gatinhos? Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou falar sobre mim, que eu sou agora uma YouTube nova. Meu nome é Mayara, eu tenho 10 anos. No meu canal vai ter vídeo de slime, vai ter vídeo de brincadeira, vídeo de titulagem, tudo que vocês imaginarem. Meu nome é Mayara, que eu escolhi aqui o tema, porque meu nome é Mayara, né? E eu amo gato, por isso que então eu escolhi Mayara Gato. Gente, quero olhar um pouquinho do meu cenário. Mas antes, solta a vinheta. Gente, aqui sou eu, gente, mas vocês vão ver eu um pouco cabelo solto, né, aqui, só quando a minha mãe alisa. Aqui sou eu, aqui tá escrito Minhal, Mayara Gato, inscreva-se. E aqui eu fiz umas pintinhas, fiz aqui. Aqui é eu, de anime, gente, mas é aquilo lá, assim, de anime girl, sabe que é girl, gente, eu acho que vocês sabem. Aqui tá escrito Mayara. Aqui tá gato. Aqui sou eu, gente. Só que de trança que eu uso trança, como vocês estão vendo aqui, ó. Mas tô com trança diferente. Aqui tá escrito inscreva-se. E, gente, aperte o sininho das notificações. Bem aqui embaixo. E deixe o seu like pra chegar 100 mil likes. 100 mil likes? Não! Tipo, no máximo uns 10 likes, né? Que tá começando. E aqui tem ela unicórnio. Aqui sou eu, só que de trancinha, 2 trancinhas. Tem umas patinhas de gato aqui, esqueci de mostrar. Gente, eu vou mostrar. Eu tenho LOL. Gente, aqui tá o quarto da minha LOL. Tem um unicórnio aqui, que eu fiz. Aqui estão as LOL Surprise, vem dançar. Ei, LOL, pra ficar quieta. Aqui tem a LOL Queen Bee. Gente, essas LOL, elas não são falsas, elas são feitas de massa de biscuit, mas também não são falsas, gente. Aqui tá uma madeira de LOL, da LOL, quer dizer. Aqui tem uma papinha verde, deve estar estragada, gente. A minha LOL não comeu essa papinha, porque sabe, gente, a papinha é de brócolis com espinafre agrielhão, por isso que tá verde. Aqui tem uma madeira da Queen Bee, tá vendo, gente? Põe pra focar. Não tá focando. Não tá focando? Gente, aqui tem a bolsa da minha LOL. Tá vendo? O quaderninho. E esse aqui tá do lado contrário, olha o lado aqui. A bolsa dela é de unicórnio, tem 2 lápis, gente. Peraí, deixa eu pegar os lapisinhos. Gente, e vocês querem saber o que eu vou ter no meu canal? Eu vou ter como desenhar, vai ter brincadeira, vai ter trollagem, vai ter slime, vai ter muitas coisas, gente. Vai ter como fazer squish, gente. Esse aqui é um squish. Squish aqui, gente, que eu fiz. Oxi, também tem esse aqui, só que não ficou muito bom, gente, é verdade. Aqui, ó. Não! E se vocês gostarem desse vídeo, já deixe seu like, se inscreva no canal, aperte o sininho, aperte aqui, depois aperte aqui. Não, primeiro aperta aqui, vai aparecer o sininho, você aperta e já deixe seu like, gente. E tchau, beijo de gatinho para vocês.